wasn't funny, but she laughed so hard she almost cried. They're counting months they've been together, almost 49. He's making fun of how she acted on the holidays. She wears a ring, but they tell people that they're not engaged. They met in class for metaphysical philosophy. He tells his friends I like her cause she's so much smarter. Eu tô bem nervosa pra falar, mas eu até tentei escrevi, mas essa não sou eu, sabe? Então, é muito difícil falar em pouco tempo de alguém que eu tenho muita coisa pra falar. Porque eu tenho muita coisa pra dizer sobre o Aniel. O Aniel é a pessoa que eu mais admiro, que eu aprendi nesse um ano e meio de namoro, praticamente. É, tudo que tu faz é tão genuíno, o teu coração é incomum. Eu nunca vi alguém assim, que dá tanto sem querer nada em troca. Na verdade, eu conheço alguém que exemplifica isso, que é Jesus. E assim como tu vê Jesus em mim, eu também vejo Jesus em ti. É, eu queria dizer que, pra mim, tu é a personificação do amor. Não é aquele amor dos contos de fadas, porque aquele amor, ele é de certa forma real, mas ele é muito ilusório. O amor tem o romantismo, mas o amor também tem o dia a dia. O amor é aquele dia mal que a gente supera, é o orgulho que a gente engole. O amor é uma casinha construída tijolinho a tijolinho, todos os dias. E nesse um ano e meio de namoro é o que a gente tem feito todos os dias, colocando uma pedrinha. E agora eu quero continuar fazendo isso, só que como tua esposa. E eu quero que a gente fique juntos pra sempre, até a nossa velhice, ou se Jesus voltar, isso da gente ficar mais cri-cri, porque, pelo amor de Deus. Mas é, eu quero te fazer muito feliz, quero seguir te honrando, te amando, construindo a nossa família enorme, bem grande mesmo, de 8 filhos, ou sei lá quantos Deus quiser que a gente tenha. Estamos juntos nessa manhã para a constituição daquilo que o Senhor mais ama, que é a família. Sinto-me muito honrado de celebrar o casamento do meu irmão, mais novo. Conheço o Aniel, já vai fazer 11 anos já. E conheci ele, era um adolescente. Poderia ter uma estrela mais radiante, mais doce, tanto é que o apelido dela é Doce, para quem não sabe. E eu via o Andrei e a Karine chamando ela de Doce, Doce, e eu ficava pensando, meu Deus, deve ser enjoada de tanto açúcar que tem. Mas a Cauana, ela tem a doçura de Jesus. Um Jesus que a gente conhece, de ouvir falar e de conhecer lendo as escrituras e de tendo um relacionamento com ele. Por que eu falo isso? Porque a Cauana, ela é a pessoa doce, com garra, com força, com amor, com coragem, com ousadia. Não à toa que eu tô casando hoje com uma menina de aparência, mas uma mulher de personalidade, de caráter e de integridade. Eu te amo com a minha vida. E a partir de hoje isso faz sentido. Por quê? Porque a partir de hoje eu entrego a minha vida por ti. Eu tô disposto a matar e morrer por ti. Meu pastor sempre ensina que dar a vida não é morrer. Dar a vida é gastar todos os dias da minha vida até Jesus me chamar para te fazer feliz. E eu vou falhar muitas vezes. Mas justamente pela tua doçura e compreensão que tu já tem demonstrado nesse 1 ano e 4 meses e alguns dias que nós temos de namoro, noivado, que eu sei que nós seremos muito felizes. E eu vou lutar todos os dias para te fazer a mulher mais feliz do mundo. Got it in you. When the lights go out and leave you standing in the dark, no one ever told you this would be so hard. I know you think your fire is burning out, but I still see you shining through. Comprometendo um com o outro, que vocês vão estar junto até que a morte os separe.
é para sempre. Dá tempo de fugir ainda. Não, não vai fugir? Então é para sempre. O carro tá ligado. You got it in you. When the lights go out and leave you standing in the dark. No one ever told you this would be so hard. Planejou. E se hoje a gente tá aqui é porque ele permitiu, é porque ele nos colocou no caminho um do outro, mas além disso é porque a gente escolheu todos os dias ficar um pelo outro. O amor é, como a gente sempre diz, uma decisão. Eu decidi te amar, tu decidiu me amar, e a gente tá aqui hoje casando, nesse domingo lindo e maravilhoso, com as pessoas que a gente ama, declarando nosso sim diante deles, mas principalmente diante de Deus. E é um compromisso que eu pretendo honrar até a volta dele e te fazer a pessoa mais feliz do mundo. Hoje a gente está dando um grande passo, a gente está começando o nosso para sempre feliz, porque de coração eu espero que a gente nunca tenha um final. No one ever told you this would be so hard. I know you think your fire is burning out, but I still see you shining through. Não existe nada nesta terra que possa separar vocês dois. Porque o que vocês estão fazendo nessa manhã é um cordão de 3 dobras. A gente tem uma dobra aqui, a gente tem outra dobra aqui. Só que a terceira é inquebrável, que é Jesus que está entrando no relacionamento de vocês. Então, como Jesus está dentro desse nó, nada vai acontecer. Só que é responsabilidade de vocês também convidar Jesus para entrar no lar de vocês. Seja aqui no Brasil, seja na Escócia, seja em Nova York, seja onde for, vocês é quem vão convidar. I want to ask you the one thing that's on my mind. Is it too good to be true for all my life? Can nobody love me like you? Can somebody please tell me who? Nobody could love me like you. Love me like you. Nobody could. If I showed you all of the worst in me, would you choose to still see the best in me? Can nobody love me like you? Can somebody please tell me who? Nobody could love me like you. Nobody could.